Bom dia, meu povo. Como é que vocês estão? Tudo bem? Gente, acabei de levantar. Levantei de madrugada, né? Fiz o café da manhã pros meninos. E orei e deitei de novo e dormi. Acordei agora. Agora são umas 7 horas da manhã. Tô passando aqui a minha vitamina, né? No meu rosto. Espero dar uma secadinha aqui. E passar o protetor pra mim iniciar esse vídeo aqui com vocês de arrumação de casa. Vocês já sabem, né? Quando a gente chega em casa de viagem, como é que a casa está. E aqui agora chegou o verão, tá ventando muito, muita poeira. Então tá daquele jeito, chega a tá grossa de poeira. Não é, nem é sujeira, é poeira, né? Que também é sujeira. Então bora arrumar essa casa? Bora. Desde ontem à noite, que eu cheguei ontem à tarde, que eu lavo roupa, né, gente? Porque... meu Deus do céu. Então, simbora. Bom dia pra você. Já curta esse vídeo aí. Gente, ó. Ai, meu Deus. O protetor que eu tô usando é esse aqui, ó. Da Isdin. Eu misturo com esse branco aqui, porque ele é muito... ele é muito escuro pra mim. Então, esse aqui é sem cor e ele cocô, ó. E olha aí. Eu gosto de espalhar também com pincel. Até com a mão, sabe? Mas, olha aí. Protetor, ok. Agora vamos arrumar essa casa. Primeiro, eu vou mostrar um antes e um depois, né, gente? Até que o sofá aqui, ó, tá ok. Não tá tão bagunçado, né? Ó, a Rebeca chegou, porque tinha um tanto de roupa na cama da Rebeca ontem. A Rebeca dormiu comigo aqui no quarto. Olha aqui. Ó, aqui tá a minha Bíblia, que eu já orei hoje. Vou tirar esses forros de camas aqui. Esse daqui tá limpo, da Rebeca, que ela dormiu aqui, mas a gente... vou tirar esses forros de cama, dar uma ajeitada aqui na penteadeira minha. Olha ali, ó. Por que que dona Rebeca dormiu mais eu? Tava cheia de roupa e ainda tem essa bagaceira aqui, ó, que a gente chegou de viagem. Então, tá isso tudo aqui em cima. E eu vou organizar tudo e lavar a casa, ó. Pijaminha que eu estou, gente, da Shein. O Hamilton Neto não foi com a gente. A Pérola lavou o banheiro ontem à noite. Mas ainda vou dar uma ajeitada nele aqui hoje. Mas ontem ela lavou porque tava sujo. E eu não consigo usar banheiro, gente, sujo. O quarto da minha neta aqui, ó. Tá aquela baguncinha básica. Tem roupa aqui pra dobrar, ó. E é isso. Agora vamos aqui pra poeira. Ó, aqui tá tudo bagunçado. Aqui não tá sujo de sujeira, é poeira mesmo, ó. Vou aguar as plantas agora. Ó o tanto que tá lindo, gente. A minha planta. Aqui já é roupa suja que eu tirei de dentro do banheiro. Mais roupa suja. Aqui tá só a poeira. Aqui tá a Rubi toda alegre que mamãe chegou, né? E essa outra aqui. Isso aqui vai pro pet hoje à tarde, viu, gente? Porque olha a situação. Ela e o Gucci. Ó. Só a poeira por aqui. Ali eu já coloquei pra encher, porque eu boto aquela bacia pra encher, gente, pra aguar. Aí essa mamãe aqui, mas hoje eu vou na cidade, eu vou comprar uma mangueira, porque a mangueira que tinha aqui ressecou. Ó, olha aqui o Gucci, a sujeirinha que vai pra rua hoje. Ó. Tava com saudade da mamãe, não tava, meu amor? Tava com saudade, né? Olha aqui. Quer dar um abraço? Ô, Rubi. Ó, gente. Aqui também, eu limpei os móveis tudo ontem à noite, ó. Mas vou passar outro pano, porque aqui a poeira é grande. Aí tá sujo aqui, ó. Mas as vasilhas ontem, ó. Lavei todas as vasilhas ontem à noite. E quase que eu ainda lavo essa cozinha ontem à noite, mas eu falei, vou deixar pra amanhã. Porque não adianta muito, gente. A Rubi mesmo, ela dorme bem aqui dentro da cozinha. Então, vou dar uma limpada aqui, porque os meninos sujou de café da manhã, ó. Eu levantei cedinho, fiz farofa de cuscuz com ovo pra eles. Quem ama aí, ó. Olha que delícia, gente. Mas eu limpei tudo, mas vou passar outro pano aqui. Gente, ó, vai vir um rapaz também essa semana reformar meu fogão, porque ele começou a cair, então eu vou arrumar logo. E essa planta aqui, gente, eu ganhei de uma amiga. Ela veio me visitar essa semana, a Késia, e trouxe pra mim. Tá aqui, tá molhadinha, que eu molhei tudo ontem à noite. E aí hoje eu vou na cidade, vou comprar um vaso de vidro pra colocar ela dentro de um vaso de vidro. Olha aqui a água dos cachorros. Olha aqui a cor que tá a cozinha. Realidade, tá, gente? Vida real que ninguém mostra. Ó. Ainda ontem eu lavei essa janela aqui também, ó. Lavei porque eu tava de plano lavar essa cozinha ontem à noite. Mas eu falei, não, não vou lavar. Vou lavar só amanhã cedo.
E aí lavei tudo. Gente, quero mostrar pra vocês também as cadeiras que eu comprei. Lembra que eu falei? Eu ia até mostrar pra vocês aqui tudo arrumadinho, né? Mas não tá? Depois eu mostro arrumadinho. Lembra que eu falei pra vocês que eu queria comprar as cadeiras aqui pra essa mesa? Porque eu sempre faço o café da manhã aqui e essa mesa aqui, ela tá incompleta. Eu queria muito, porque eu tenho essas duas aqui, gente, ó. Olha o tanto que elas são bonitas. Ó, tá vendo? E aí tem um rapaz aqui que até meu sobrinho trabalha lá. E eu queria fazer mais quatro dessa forma aqui. Mas eles não fazem igual, não fabrica desse jeito. Aí o que que eu fiz? Eu comprei só quatro assim. Gente, essa cadeira é excelente. Eu comprei ela no Mercado Livre, tá? Veio até com frete grátis. Chegou em 4 dias, que o Mercado Livre tá muito bom. Eu comprei, tá? Eu queria muito marrom. Só porque a marrom tá esgotada em todos os sites. Aí tem uma mais clara, tipo essa cor aqui, ó, só que mais clara um pouco, aí eu não quis. Porque clara, né, gente? Eu não queria preta, queria marrom, mas só tinha preta. Eu comprei quatro pretas. Depois, quando eu lavar aqui, eu vou colocar as quatro aqui e mostrar pra vocês, pra ver se vocês acham legal. Eu achei mais ou menos, porque daí eu comprei só quatro, porque eu não desperdiço essas duas cadeiras. Aí eu coloco elas na lateral e as quatro aqui. Gente, essa cadeira tem uma altura excelente, maravilhosa. O material muito bom e também o valor foi super em conta. Aí aqui tá meu recebidinho, que eu vou montar um cantinho do café, gente, bem aqui, muito em breve. E aí, vou mostrar pra vocês aqui que eu tô lavando roupa. Olha aqui, ó. Reabasteci, meus produtos tá minuando. E de madrugada também eu tirei aqui, ó, uma carne já pra descongelar. Que eu voltei a dormir, mas eu já trabalhei de madrugada, viu, gente? Aí aqui a minha lavanderia. Eu já separei aqui, ó, forro de cama, as roupas de roça, roupa branca que eu vou bater agora. Essas aqui foram as da viagem, que eu coloquei pra lavar ontem à noite ainda, ó. As novas da viagem, coloquei aqui pra lavar. E aqui, deixa eu ver, já centrifugou as coloridas, tá, minha gente? E aí, vou colocar as brancas agora e depois as de cama. Olha aqui, gente. Tudo seco por aqui. Olha os bezerros que o Marco já soltou. Tudo seco por aqui, gente. Já secou tudo. Verãozão chegou aqui, foi de com força, viu? Então, simbora. Acho que eu vou tomar um café da manhã logo pra gente poder cuidar nessa casa. Que eu tomei de madrugada, mas agora eu vou tomar novamente. Gente, dá uma mostrada aqui nas plantas pra vocês. Tanto que tá lindo. Eu viajei, mas deixei o Hamilton Neto incumbido, né? De aguar todas as plantas pra mim. E ontem à noite eu cheguei também e já aguei todas. Olha que linda, gente, ó. Pena que aqui dá um sol à tarde, sabe? E aí eu até ia arrancar esse vaso porque ele sai, ó. É só pegar aqui, ó, tá vendo? Ele sai. Só porque ela tá pregada aqui na parede, já começou a pregar. Aí ela deu essa queimada aqui, ó. Porque o sol da tarde pega aqui, ó. Tá vendo? Infelizmente. Aí eu deixei ela aqui pra não arrancar ela ali da parede, né? Aí, ó, essa aqui tá bem bonitinha. Agora as plantas dão uma arruinada por causa do sol, né? Ó. Aqui, gente, vou rastelar agora, porque ontem à tarde ainda eu rastelei tudo pra pular, ó. E a Rebeca pegou o lixo. Olha aqui a minha outra orquídea, ó. Tá tudo molhadinho, que eu cheguei ontem à noite, molhei tudo. E o Hamilton Neto também ficou molhando pra mim, senão não suporta, né, gente? Ó, a Jade. Olha quem tá por aqui. E é isso. E ali já mostrei pra vocês, tá tudo no gotejamento, né? Então eu vou tomar ali um cafezinho e simbora cuidar na vida, gente, porque tá tudo sujo por aqui. Gente, tô passando meu óleo de mirra, que vocês sempre perguntam. Pode passar ele em todo o couro cabeludo, tanto em cima como nas pontas. Ele não pesa seu cabelo. De jeito nenhum, se alguém quiser, o meu inclusive tá quase acabando, porque aonde eu vou eu carrego. E aí, alguém quiser, só me falar que eu deixo o link aí pra vocês desses produtos maravilhosos que eu uso no meu cabelo. E agora vamos ali aguar as plantas, né? Que eu já tava indo aguar as plantas e eu esqueci que eu tinha passado. A gente cuida do rosto, do corpo, mas nós também cuidamos do nosso cabelo, né, minha gente? Então, simbora!
mostrar pra vocês aqui. Olha que lindo isso aqui. Foi a lembrancinha lá do casamento, né? Onde a gente foi. Olha que lindo. Veio uma toalha, veio dois sabonetes, né? E a toalha aqui bordado com as iniciais dos noivos, Uziel e Isabela. Lindo, né? Gente, ó, dei uma arrumada aqui nas gavetas. Olha o tanto de lixo aqui, ó. E essas por mim aqui, sabe o que que é? O Gucci mais a Mel rasgou o colchão. Aí arrumei tudo aqui. Aqui tem umas roupas também que eu separei pra passar. Ah, aqui é onde os cachorros... A Mel dorme, né? Vou tirar isso aqui também pra lavar. E agora eu vou jogar água aqui no meu quarto. Eu vou lavando, gente, cômodo por cômodo. O quarto dos meninos eu só vou lavar. Quem arruma é eles. Aí, gente, ó. Lavei tudo aqui, ó. Joguei água debaixo de tudo. Lavei tudo. Vou limpando e mostrando pra vocês. Sujeira, gente. Gente, ó. Agora eu vou aqui com minha esponja mágica. Arrumar ali todo, limpar todo o sofá, tirar as capas de almofada ali pra lavar. E agora vou com minha espuma. Gente, ó, tudo limpo por aqui, lavado, ó. Ajeitei tudo, a cama ali, a pérola que vai chegar. Tudo limpo por aqui. Agora eu vou finalizar com esse desinfetante aqui da Minuano, gente, com óleos essenciais. Tem uma perfumação prolongada, deixa a casa, sabe, o dia inteiro com cheirinho de casa limpa. E aí eu vou colocar ele em todos os cômodos aqui e passar o pano agora secando. Gente, tudo limpo por aí. Agora eu vou dar um grau aqui, ó, nessa área, pra mim cuidar no almoço, ó. E aí os meninos vão me ajudar com o resto. Bora ajeitar tudo por aqui? Gente, ó, cheguei aqui na cozinha agora. Eu vou colocar o almoço no fogo. Aí enquanto o almoço vai fazendo, que já é 11 horas. Enquanto o almoço vai fazendo, eu vou limpando a cozinha. E aí vocês acompanham tudo aí comigo. Gente, ó, tinha umas bananas aqui quase perdendo, até meu pó royal já tava nas últimas, e aí eu resolvi fazer um bolinho aqui de banana, ó, só amassei a banana aqui, coloquei dois ovos, coloquei uma colher de pó royal, coloquei aqui uma quantidade, cerca de um copo de flocos de aveia integral, eu gosto de flocos assim, em flocos grandes, né, coloquei um pouco desse cacau aqui, ó, esse chocolate em pó,
Coloquei umas uvas passas que tinha aqui, deixei esse restinho aqui pra me jogar em cima. E coloquei um pouquinho de mel, nem precisava, porque o bolo fica docinho devido à banana, tá? Untei minha forma aqui e vou levar ela pra assar. Inclusive, gente, eu vou assar na air fry, ó. E aí só mexi aqui, ó. Aí deixei essas daqui, porque não dava de fazer tudo, né? Ia ficar muito bolo. Nós vamos comer essas daqui no almoço, quando os meninos chegar. Agora eu vou despejar aqui e levar pro fogo. Ó, gente, eu comecei a jogar água aqui, né? Já cortei meu queijo ali, vou colocar água no fogo. Aqui eu tenho um feijão, que já eu coloquei pra cozinhar de manhã. Aqui, cadê a colher? Meu Deus. Ah, meu colher papia. Aqui é um feijão que eu cozinhei de hoje, tá temperado, ó, gente. Tô fazendo um pouquinho aqui, o outro eu coloquei aqui, ó. Pra esfriar, pra mim guardar, porque aqui dá pra uns 4 dias. Aí aqui eu tô fazendo uma carne de panela. Fervi um pouco de leite aqui, que meus meninos amam leite, né? E aí aqui o meu feijão já tá... Só tô deixando ele aqui pra dar essa esmagada, ó. Mas eu já cozinhei ele temperado. E aí enquanto a minha feijão, minha carne aqui vai fazendo, vou colocar um arroz no fogo, eu vou lavando aqui a cozinha, porque os meninos chegam agorinha. E aí vou colocar ali o bolo no forno. Gente, ó, chegou um leitinho aqui que o Marcos trouxe. Vou coar ele aqui agora. Vou fazer um queijinho aqui pra nós hoje e uma coalhada. Olha aí, por que eu queria tanto essas cadeiras aqui pra dentro? Porque eu acho que fica mais aconchegado da gente almoçar aqui em família, né? Do que lá fora. Lá fora é grande, enfim. E aí, há muito tempo eu queria comprar essas cadeiras. Aí ficou assim. Me digam aí, vocês acham que eu deixo assim ou que eu compro mais duas pra ficar tudo igual? Não sei se eu gostei, sabe, gente? Eu acho que se colocar tudo igual vai ficar mais bonito. Mas eu não sei também onde é que eu colocaria essas duas cadeiras, sabe? Claro que aqui espaço é o que não falta, né? Pra colocar elas. Mas é por isso que eu comprei as 4. Olha aí, ó. Porque aí todo dia eu quero arrumar assim, sabe? Arrumar com mais frequência. Vocês sabem que eu sou apaixonada por mesa posta, né? Eu sempre gosto. Esse aqui eu vou passar, gente. Ó, por isso que eu deixei assim, porque é o jeito que tá, ó. Os outros tá sem passar, mas ainda dá pra passar. Agora esse aqui tá muito feio. E aí eu quero ter mais o hábito ainda de colocar a mesa, né, todos os dias, tanto do café da manhã como do almoço. Do café da manhã pra mim é mais corrido, porque é de madrugada, né, mas pelo menos do almoço eu quero estar colocando todos os dias. E aqui dentro é mais aconchegante, né, olha aí como é que ficou. Já limpei tudo por aqui, gente, ó, limpei tudo. Esse joguinho, gente, é de 6, ó. Até aqui a de 6, ó, eu dei um grau e limpei tudo, lavei tudo. Aí aqui, ó, eu vou cuidar já no meu queijo, vou lavar aquelas vasilhas, o meu feijão tá pronto, o meu arroz tá pronto, a minha carne eu vou ver agora, e vou lavar as vasilhas que os meninos devem tá pra chegar. E aí, ó, só lavei aqui. Aqui o quiosque, ó, tá todo sujo, vai ser a Pérola mais Amito Neto que vai lavar ele pra mim quando ele chegar, o quiosque e a piscina, que o rapaz veio limpar ontem, mas o piso da piscina tá sujo, só a poeira, né, gente? E é isso. Bora cuidar no almoço, né? Gente, ó, meu bolo tá quase pronto. Eu vou desligar. As meninas já chegou aqui, ó, pra comer, pra almoçar. Bora almoçar, né, dona Rebeca? Bora. E o Amitoneto tá lá pra dentro, a gente foi tomar banho. Pra ela colocar aí o arrozinho. Feijão de hoje, viu? Pra ela tá uma delícia o feijão. Eu vou querer feijão. Cozido de hoje. Ah, gente, fiz uma saladinha aqui, ó. A última salada, tem que ir na rua. Fazer compra, que aqui tá quase sem nada. Tu colocou azeite aqui? Botei. Ah, delícia, gente. Ó, uma saladinha aqui. É, acelga com tomate e cebola roxa, que nós amamos cebola roxa. Aí agora é almoçar. Eu vou deixar o queijo aqui escorrendo enquanto a gente almoça. Gente, olha aí. 2 minutos eu fiz o queijo. Botei aqui dentro pra ele escorrer. E aí a Pérola só colocou a comida e foi lá dentro. E aí, né, a comida da mamãe tá uma delícia? Uhum. Gostei. Carninha de panela, ó, gente. Chega, ficou desfiando, né, Rebeca? O Alan colocou feijão, não.
Tem banana ali, Rebeca. Depois minha filha come que tá perdendo. A mamãe fez o bolo e deixou umas pra nós comer. Gente, pra pôr na geladeira. Gente, olha aí meu bolo. Que maravilha. Ó. Olha isso aqui, gente. Pensa num trem gostoso. Tá mole ainda porque tá quente, tá, gente? Delícia. Delícia.